Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje é domingo e eu quero compartilhar com vocês um pouquinho desse dia, o que foi acontecendo por aqui. Eu vou gravando, porque eu sei que vocês estão gostando bastante, né, desse tipo de vídeo. E é isso, meu povo. Já quero pedir aí para, se você é novo ou novo por aqui, aproveita e se inscreve aí no canal. Aqui eu estou mostrando minha vida todos os dias, um pouquinho. Eu sempre falo que é uma página do meu diário, cada dia aqui. E eu quero deixar registrado, né, para quando tiver no futuro, mais velha, né, eu conseguir ver, mostrar para as meninas. Mas enfim. E também gosto de compartilhar aqui com vocês, né? Então, se você é novo ou novo por aqui, se inscreve aí no canal, deixa aí um comentário bacana, né, para me estar lendo e respondendo, que eu amo fazer isso. E se você caiu aqui de paraquedas, né, já se inscreve aí para não perder nada. E é isso, deixa aí o gostei e vamos embora. Tô aqui, ó, atrás. Ó. E agora eu vou entrar para dentro de casa. Tava ali dando uma ajeitadinha nas coisas. Já ajeitei, organizei algumas coisas. E também agora eu vou fazer um almoço, vou mostrando para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Então, simbora, me acompanhar aí mais um dia. Pessoal, e por aqui já comecei a fazer meu almoço e dessa vez vamos fazer um mocotó. Fazia tempo que eu tava com vontade de comer, aí daí pedi para meu sogro, quer dizer, meu esposo pediu para meu sogro comprar ontem, já que nós não fomos para rua ontem. Aí ele trouxe, quer dizer, ele mandou, né? Aí aqui, ó, já limpei ele todinho, já coloquei todos os preparos, ó, cortei ele assim, ó. Aí já coloquei todos os preparos, já tá aqui pegando um gosto, ó. E daí vou cozinhar ele, depois vou colocar o feijão, vou fazer ele no feijão. Mas daí eu vou mostrando pra vocês. Mas ó, eu gosto de deixar refogar e depois colocar água pra poder cozinhar. Eu vou misturando aos poucos assim. Quem é nordestino vai entender. Eu entendo que muita gente não gosta, mas nós nordestinos amamos esse tipo de comida. Buchada, sarapatel, fato, né, de boi. O que mais? Mocotó. Essas comidas assim são bem típicas do Nordeste, né? Então nós amamos. E daí não é direto que a gente compra, não é direto que a gente come, porque também nem presta para comer direto. Mas assim, lá uma vez é muito bom. Aí daí, ó. Graças a Deus esse aqui veio bem limpinho já. Eu só fui tirar algumas coisinhas, limpar direitinho e colocar os temperos e colocar aqui, ó. Aí agora eu vou estar colocando água e colocar para cozinhar, porque custa demais, demora bastante para poder cozinhar. Vou aproveitar que eu lembrei nesse vídeo para responder uma pergunta de uma seguidora. Eu vou ver se eu acho o comentário e vou colocar aqui. Ela perguntou se eu não tenho mais o fogão a lenha dentro de casa e se eu não estou mais cozinhando no fogão de lenha. Você sabe que é uma coisa que eu gosto muito é de cozinhar no fogão a lenha. Só que de uns tempos para cá, eu comecei a me sentir mal. E como me senti mal, a fumaça estava me prejudicando por conta que eu tenho rinite alérgica, né? Então, assim, a fumaça, por mais. Ah, mas não fumava só dentro de casa. Só que tem a cinza. De todo jeito, de vez em quando você tá fazendo ali o fogo, sobe uma fumacinha. Ou então na cinza, quando você vai retirar a cinza. Então, assim, tava me prejudicando. Eu cheguei a ficar com os meus olhos todo inchados por conta disso. Tipo assim, não conseguia respirar pelo nariz. Então, eu preferi, né, não cozinhar mais. E daí a gente retirou o fogão a lenha de dentro de casa e a gente colocou um tanque de lavar roupa, sabe? Aqueles tanque. Tanque de lavar roupa na mão, pronto. A gente colocou um desse no lugar que era o fogão a lenha, tá bom? Então, não, eu não tenho mais fogão a lenha, não cozinho mais no fogão a lenha. Faço sim alguma coisinha uma vez ou outra, mas é no fogão mesmo improvisado, no chão, porque realmente, gente, não dá para me cozinhar mais, sabe? No fogão a lenha. Eu tenho que viver no antialérgico direto. E daí também a gente sabe que não faz mal viver no antialérgico, né, direto, dependente de antialérgico. Então a gente decidiu que não, né, que não ia fazer, eu não iria cozinhar mais, e daí a gente retirou. Outra coisa também que eu vi aí, né, é que uma seguidora perguntou, e até achei bem bacana, que outra foi lá e respondeu com toda a educação, e isso é muito bom, é se o meu esposo ele não dirige. Eu comentei já algumas vezes que
O meu esposo, ele sabe dirigir, ele aprendeu, porém ele tem medo de pegar pista, né, com o carro, porque quando ele estava há uns 10, 11 anos atrás, acho que uns 11 anos atrás, ele sofreu um acidente. Ele trabalhava num trator, e daí ele trabalhava num trator, tipo assim, ele tinha um motorista e eles iam juntar cana, fazer esse negócio. Aí, tipo assim, ele ia no trator, mas ele não dirigia o trator, mas ele ia no trator. E daí ele levou um acidente, e ele ficou com trauma, né, de dirigir e tal. Moto ele pilota, né, vai para todo canto assim de moto, mas assim, carro não. Carro ele sabe, mas ele não gosta de pegar a pista. E como aqui em casa eu sei dirigir, então, tipo assim, eu dirijo e tá tudo certo. Então, assim, ele não dirige porque ele tem um trauma de um acidente que ele levou há 10, 11 anos atrás, tá bom? Ah, mas não superou o trauma. Para umas pessoas é fácil, para outras não. No caso dele, ele prefere não pegar e tá tudo certo também, porque aqui em casa eu sei dirigir, né? Então ele pilota e eu dirijo e tá tudo certo. Só que ele pega por aqui, ele tira da garagem, ele coloca na garagem, ele vai me buscar lá embaixo com o carro. Tipo assim, ele só não gosta de pegar assim BR, sabe? Mas tá tudo certo. Então, respondendo, não, meu esposo, ele não dirige assim pra longe. Quem dirige sou eu, tá bom? Pessoal, agora eu vou aqui, ó, escolher feijão. Esse feijão aqui, ele é bem limpinho. E daí nem precisa. Eu sei que tem gente que nem cata feijão, né? Eu tenho o hábito de catar feijão. Mas aí eu vou escolher agora. Vou colocar aqui na vasilha também. E vou separar aqui para cozinhar hoje. E tipo assim, o de hoje eu já deixo para 3 dias, sabe? Então vai fazer aí um feijão bem temperado, porque coloquei o mocotó. E daí vai ficar aí pelos 3 dias. A gente só coloca na geladeira e vai consumir. Aí agora eu vou escolher aqui, catar, né? Os feijão para poder colocar de molho. Porque eu só vou colocar o feijão quando o mocotó estiver quase cozido. Porque o feijão cozinha bem mais rápido do que o mocotó, né? Aí quando estiver quase cozido é que eu venho com o feijão. Pessoal, por aqui o feijão, já coloquei o feijão, tá desse jeito aqui, ó. Aí daí agora, o que é que eu vou fazer? Vou colocar abóbora junto. E vou colocar na pressão para cozinhar 5 minutinhos, porque o feijão já tá pronto. O mocotó também, ó. Aí daí eu gosto de colocar abóbora, jerimum, não sei como vocês chamam. Aí vou colocar 5 minutinhos, nada mais que isso, para cozinhar de novo na pressão. E daqui a pouco eu só tiro. Aí aqui coloquei um arroz para cozinhar também. E agora é só esperar ali ficar pronto. Pessoal, ficou pronto e ficou assim, ó. E rendeu bastante. Aí agora é só a gente almoçar, ó, mas tá pronto já. Ficou tão cozido que soltou dos ossos, tá vendo? Todas as carnes soltou dos ossos. Aí a abóbora que eu coloquei no final também ficou assim. Aí fiz só um arroz e uma saladinha de tomate e cebola. E vamos almoçar agora. Pessoal, agora já são 2 horas da tarde e a gente almoçou e ficou ali de bobeira até agora. Aí agora a gente tá transportando as coisas da horta para ali para o outro lado, para a lateral da casa, porque lá ali, como tá muito quente, a gente vai colocar as galinhas, transferir as galinhas para a horta, que é maior, porque por enquanto a gente não tá soltando, e daí a gente vai aproveitar para mudar as coisas para ali, para outra lateral, onde a gente vai fazer uma horta. Aí daí Dorinha plantou tudo assim, ó, nesses pneus, porque daí fica mais fácil e a gente vai tirar para lá agora, para o outro lado ali, que é ali, ó. Aqui é a frente da casa, ó, como vocês estão vendo. Por sinal, hoje está muito, muito quente. A impressão que dá é que cada dia tá mais quente do que o outro, sabe?
E aqui a frente de casa. Aí ali, ó. Ali pra trás é a horta, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, ali é a horta, onde a gente vai colocar as galinhas. E a gente vai transferir a horta pra cá, pra essa lateral aqui da casa. Aqui atrás, ó. Que dá mais sombra também. Aí daí a gente vai colocar a horta aqui. E vocês sempre falam da vista, né? E realmente, gente, é uma vista muito, muito linda aqui, ó. A visão que a gente tem daqui da horta, onde vai ser o galinheiro das galinhas, é essa aqui, ó. Muito lindo. Ó. Ali é a casinha do cachorro, ali. Mas pra cá, a visão que a gente tem é essa. Vai pegar germe na mão, Alice. Pessoal, eu aproveitei que a gente tá aqui mexendo aqui na horta, aí eu mudei a rosa do deserto, ó. Eu já percebi que ela tem crescido bastante. Aí daí eu mudei pra cá, pra um vasinho maior. Tá vendo? Aí, conforme ela for crescendo, se eu ver necessidade, eu vou mudando. Mas agora ela tá nesse vasinho aqui, que é bem maior do que o outro era bem pequenininho. Aí eu deixo aqui porque na parte da manhã ela pega sol, mas agora à tarde, ó, já é sombra, tá vendo, ó? Ó o sol lá. Então eu vou deixar ela aqui mesmo. Aí deixo ela sempre assim. Pessoal, aí pra gente poder colocar as galinhas aqui nesse cercado, a gente vai ter que reforçar ali, porque senão elas pulam. Aí Dorinha tá reforçando ali agora. Já tiramos tudo que a gente tinha pra tirar daqui. Ó, tá vazio já. Aí a gente só vai terminar de organizar, tirar aquelas coisas, pra trazer as galinhas pra cá. Que aqui vai ter mais lugar pra elas pôr. É melhor, é maior também. Aí daí ele tá terminando ali pra poder colocar elas pro lado de cá. E aqui dentro nasceu um pé de goiaba, ó. E ele já tá bem grande, tá vendo? Já tá até colocando goiabinhas. Ó. Tá vendo? Já tem até duas goiabas. Duas não. Três. Aqui, ó. Aí a gente não vejo a hora de colocar elas pra cá. Pra poder ser maior pra elas e também elas produzir mais, né? Quanto mais o cercado é maior, mais produz, elas botam mais ovos, né? Pessoal, e na parte da manhã eu fiz tabu, dudu, não sei como você chama, aí. E agora é a hora de aproveitar, ó. Enquanto Dorinha tá ali trabalhando, fazendo ali o cercado das galinhas, eu vou chupar tabu, porque tá muito, muito quente aqui hoje. Acho que meio-dia tava 33 ou foi 34 graus, então tá bem quente. Aí, refrescar um pouquinho, né? Tô aqui na sombra, vendo ele ali trabalhando, ali ele tá colocando aquela tela. Aí enquanto ele tá lá colocando, eu e as meninas estamos aqui, ó. Pessoal, finalzinho de tarde, já é 5 horas da tarde e agora que a gente conseguiu colocar algumas aqui dentro. Não colocamos todas, por conta que estamos com medo delas pular, porque a cerca aqui é baixa. Então a gente colocou algumas só. Colocamos o quê? 5. Ó, colocamos o galo e 4 galinhas.
Aí por enquanto vai ficar assim, mas a gente pretende abrir a outra parte lá para elas ficar tudo indo para lá e depois voltando, porque ali a gente tem mais umas 10 que ficou ali, fora essas. Aí a gente colocou essas aqui e vamos ver se elas não vão sair, ó, porque essa parte aqui ela é baixinha, tá vendo? Aqui ela é mais alta, ó, que foi onde Dorinha fez agora, ó, aí fez mais alto. Mas pra cá é baixinha, que aqui era onde era a horta, né, que a gente tirou. Aí vamos colocamos elas e vamos ver no que vai dar, né, se elas vão se adaptar, se elas não vão pular pra querer sair. Oi pessoal, tudo bem? Dando continuidade ao vídeo anterior, eu fui trabalhar já cheguei, já é segunda-feira. Eu não consegui gravar mais nada ontem pra vocês. Anoiteceu e daí eu não consegui gravar mais nada. Aí tô continuando esse vídeo hoje. Já fui trabalhar, já cheguei, já almocei, já descansei um pouco. E agora eu vou continuar esse vídeo aqui. Hoje tá bem nublado, então tá aquele dia assim pra ficar deitado mesmo, porque tá bem frio. Bem friozinho, sabe? Pra vista dos outros dias. Não choveu, mas tá nublado. Espero que dê uma chuvada. Ontem à noite tava relampeando bastante, mas não chegou a chover. A mesma coisa hoje ainda, não chegou a chover. Só tá aquele clima frio, sabe? Mas é isso. Aí eu vou continuar as coisas por aqui. Espero que vocês gostem, né? De continuar, né, com a gente. Vocês viram que a gente colocamos, nós colocamos algumas galinhas já ali no novo cercado delas. E daí a gente tá esperando pra ver se elas vão se adaptar e tudo mais. Só que agora eu vou ali e vou colocar outras, sabe? Vou colocar outras e vou ficar observando pra ver se elas saem, né? Porque por ter uma parte mais baixa, pode ser que elas saiam. E como a gente não tá na parte da manhã, se elas saírem, elas vão bagunçar. Aí eu vou colocar agora à tarde e vou ficar olhando se elas vão sair, porque ali é maior, né, pra elas. Então, assim, a gente tá colocando aos poucos, né, pra elas ir se adaptando. Mas é isso. Aí agora eu vou dar continuidade por aqui. Eu espero que vocês gostem. E eu espero também que caia uma chuvada, sabe, pra aliviar a terra, baixar a poeira. Já tem algum tempo que não chove aqui. E daí a gente fica ansioso, né, pra que caia uma chuvadinha. Não chuva assim de arrastar mesmo, trovoada pesada, mas que caia pra dar uma baixada na poeira, sabe? Gente, e deixa eu conversar com vocês também. Aqui uma coisa, que aqui na minha região, esse final de ano tem acontecido tanta coisa, sabe? Tanta coisa, que tantos acidentes. E deixa a gente meio pra baixo, né? Foi igual o ano, acho que tá com, vai fazer 4 anos que, 4 anos, ou 3 anos, que teve um acidente do ônibus e vitimou várias pessoas, inclusive pessoas aqui da minha região. E essa semana, gente, tem acontecido tantas coisas, sabe? Pessoas conhecidas, ontem mesmo, né, teve um acidente que vitimou 2 pessoas bem conhecidas, sabe, aqui, a gente conhecia, não daqui mesmo, mas de outro sítio vizinho, e acidentes, e tipo assim, a pessoa fica refletindo, né, como a nossa vida é um sopro, né, como a gente tá assim, ou tá, está aqui hoje, amanhã não sabemos se estamos,
E eu hoje tô bem pra baixo, assim, sabe? Não era família, nem nada desse tipo, mas só de pensar que são pessoas cheias de vida, sabe? Cheias de vontade de viver e acontecer tal coisas. Então, assim, a cidade toda fica abalada, né, com essa situação. Mas é assim mesmo, né? Essa é a vida. E é pedir a Deus a cada dia proteção, né, para que esse final de ano passe logo, viu? Passe logo e acabe com isso, porque tantas pessoas, gente, do mês passado para cá já foram, né, já se foram, umas por enfermidades que, tipo assim, tava bom hoje e amanhã adoeceu e se foi, sabe? E outros também de acidentes, né? Então, assim, a gente só quer que passe logo, sabe? Mas é bem dolorido mesmo pra cidade inteira, sabe? A cidade inteira assim para quando acontece tal coisa, né? Mas enfim, eu sei que faz parte da vida, né? Mas só aqui desabafando um pouquinho com vocês. Tem momentos que tem tempos que realmente assim parece que todos os cercos se fecham e que você vê uma coisa acontece hoje, outra coisa amanhã, outra coisa depois, né? Bem complicado, mas essa é a vida do ser humano, né? Mas é isso, vamos que vamos, né? Vamos dar continuidade ao vídeo por aqui e eu espero que vocês gostem. Pessoal, acabei de dar uma manutençãozinha aqui na casa, básica mesmo. Só fiz lavar os pratos, sequei, guardei, passei um paninho no piso, limpei a mesa, aquela manutenção básica, ó, e já tá assim. Aqui na sala também fiz a mesma coisa, coloquei as capas de as almofadas no lugar, aí tá assim, limpei ali, passei um paninho e tá assim, ó. Não tá tão claro porque hoje tá nublado, né? Aí não fica com uma claridade tão boa. Mas está desse jeito. Aqui no quarto eu forrei a cama. Aí deixei assim hoje. Mantive o forro de cama porque tá limpinho. Coloquei ele no sábado, então tá limpo. Aí tá assim. Aqui o quarto. E é isso, agora eu vou ali colocar a caixa para encher, porque para quem não sabe, aqui a água vem à força de bomba, né? Aí toda tarde a gente tem que ligar a bomba para colocar para encher. Aí eu vou ali fazer isso agora, mas a casa já tá ok. Pessoal, o Dorian chegou do trabalho, aí daí a gente foi tomar um café, fui fazer um cafezinho, a gente tomou. E agora eu sentei aqui fora. Como eu falei para vocês, está bem nublado hoje. Estamos esperando aí uma chuvadinha, mas até agora nada. Mas tá nublado, sabe? Só que não tá aquele nublado pra chover assim. Tá muito frio, né? Mas é isso. Aí, ó, tô aqui na rede, aí ali atrás tem um monte de plantinhas. Aí agora eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Porque, gente, agora eu vou me organizar. A gente vai se organizar para daqui a pouco a gente ir para a igreja, porque a gente não foi ontem. Mas é isso. Que Deus abençoe poderosamente a vida, a família de cada um de vocês. Que o dia de amanhã seja de bênção, né, na vida de cada um de nós. E vou ficando por aqui. Deus abençoe poderosamente. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.